Aratelemão. Média cutendo, vamos ver assim. Média cutendo, vamos. Média cutendo. Já deu na média cutendo, bem. Vamos lá, Zuz. Vamos lá. Vamos lá, Zuz. Vamos lá. Vamos lá, Zuz. Vamos lá, Zuz. Vamos lá, Zuz. Vamos ver. Vamos ver o que eu tenho, sou maru família, eu tenho que tomar um família, meu! Copinho, meu! Vai ser o daqui que eu tava aqui! Vamos lá, cara! Manda o drumo, camaru! Maru, que eu vou! Olha como tá te pisada! Manda ver o drumo, deu uma ruim na cara, maru! Vamos! Deu uma drumo! Manda drumo! Dava drum! Não, velho, não! Não, velho, não! Dá drum, porque eu me...